aos 25 minutos do primeiro tempo pelo jogador camisa 21. Aos 34 minutos do primeiro tempo pelo jogador camisa 6.
Teremos uma substituição. Público presente na partida de hoje, 9.542 espectadores. Para o São Paulo. Aos 25 minutos do segundo tempo, pelo jogador camisa 10. Substituição.
indicados 4 minutos de acréscimo.